Olá, tudo bem? Chacrinha da Mini Sound. E hoje com o quadro Chacrinha Lançamento. E hoje eu vim apresentar para vocês essa caixa trio bate-pedra de 12 subwoofer. Essa caixa aqui ela vai com o Hammer de 700 watts RMS da Eros, ali um alto-falante top para você, com driver da JBL 50 watts RMS D200 e um tweeter ST200 de 100 watts RMS da JBL. Aqui você pode estar usando DS1200X4 da Tarams ou uma SD1200X4 da Som Digital. Duas potências top para você. E você aqui também pode estar utilizando, caso você queira usar duas potências, uma MD1200 da Tarams ou uma SD1200 da Som Digital. E do lado de cá, uma TS400 da Tarams ou uma SD400 da Som Digital. A6, não perca vídeo teste dessa caixa. Último lançamento do ano. Valorzinho top. Corre aí na descrição. Adquira a sua. Tchau. Até A6.